Come on,
Добре! Рекувачен!
Thank you.
Dobre, blisko je sestva naj!
Thank you.
Bravo, bravo. Thank you.
Thank you.
Segura! Nós aqui estamos. Ali. Eita! A madama disse que não é teste que eu estou a ganhar. Coco? Vinha, vinha! Deixa entrar! Oi! Thank you.
Vai, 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 vai,
Swami? Four. Ah, c'est bon. Ah, ça a eu Yeah.
teraz skacze. Thank you.